Muito boa tarde, amigos ouvintes da Rádio Exclusiva FM, a galera ligada no YouTube, no Facebook, em todas as mídias digitais. Asa, 2h30, estamos entrando ao vivo em mais uma edição do JP no Lance para você. Estamos começando mais um programaço especial, meus amigos de todo o Brasil. Vamos falar sobre a capoeira, o capoeirista. Também vamos falar sobre os Jogos Olímpicos. Vamos falar também sobre os aniversariantes da semana. Tudo isso e muito mais das 2h30 até as 3h30 da tarde, ao vivaço, amigos de todo o Brasil. E agora vamos começar sempre com o comando técnico da Kingplay. A Kingplay que está fazendo esse comando técnico espetacular que vocês estão vendo conosco, amigos de todo o Brasil. Até as 3h30 da tarde, estamos aqui para você, meus amigos. Amigos, e agora vamos falar sobre o capoeirista. A capoeira, você dança, você ginga e você vem comigo nessa, meu amigo. E já você vai saber por que estamos falando sobre a capoeira e o capoeirista. Porque a capoeira ou capoeiragem é uma expressão cultural afro-brasileira que mistura arte marcial, esporte, cultura popular, dança e música. Desenvolvida no Brasil por descendentes de escravos africanos, é caracterizada por golpes e movimentos ágeis e complexos, utilizando primeiramente chutes e rasteiras, além de cabeçadas, joelhadas, cotoveladas, acrobacias em solo ou aéreas. Uma característica que distingue a capoeira da maioria das outras artes marciais é a sua musicalidade. Praticantes desta arte marcial brasileira aprendem não apenas a lutar e a jogar, mas também a tocar uns instrumentos típicos e a cantar. Um capoeirista que ignora a musicalidade é considerado incompleto. Considera-se que a capoeira tenha surgido em fins do século XVI. Sabe aonde? No Quilombo dos Palmares, situado na então Capitania de Pernambuco. O que seria a capitania? É como se fossem os estados. Antigamente não tinha denominação estado, isso lá nos anos bem antes, bem antigo, lá para 1500, 1600, enfim. Não tinha nome de estado, se chamava capitania. O que é o equivalente ao estado de Pernambuco? A roda de capoeira foi registrada como bem cultural pelo IPHN no ano de 2008, com base em inventário realizado nos estados da Bahia, de Pernambuco e do Rio de Janeiro. Em novembro de 2014, recebeu o título de Patrimônio Cultural e Material da Humanidade pela Unesco. A capoeira praticada na atualidade possui duas grandes vertentes. A Angola, que apresenta movimentos mais rasteiros, e teve como principal expoente o mestre Bimba. Esta última foi criada em Salvador, na capital soteropolitana de Todos os Santos, na Bahia, cidade onde foi fundada a primeira academia de capoeira do Brasil, em 1937, apenas após vários anos com o governo de Getúlio Vargas, os capoeiristas puderam finalmente exercer esta arte livremente pelo país. Hoje, a capoeira é um dos principais cartões de visita da cultura brasileira em todo o mundo, principalmente na região Nordeste ou Norte e Nordeste, principalmente Nordeste brasileiro. E vocês sabem por que estamos fazendo esse programa? Sabe por quê? Pois o Dia do Capoeirista é comemorado em 3 de agosto. E sabe o que é o capoeirista? É um indivíduo que pratica capoeira. A escolha do dia 3 de agosto para celebrar o Dia do Capoeirista é uma homenagem à criação da Lei número 4.649. de 1985, do governo do estado de São Paulo,
que instituiu oficialmente essa data como comemoração a todos os capoeiristas. No entanto, em nível nacional, ainda não existe uma lei que oficialize o Dia do Capoeirista no Brasil. Projeto da lei sobre o, de lei, perdão, sobre o tema que está em tramitação no Congresso Nacional. E agora, você que está ligado aqui no JP no Lance, você vai saber quais são os grandes mestres da capoeira. Vamos contar para vocês um pouco da história dos maiores nomes do Brasil. A começar pelo mestre Bimba. Quem é o mestre Bimba? Mestre Bimba é o senhor Manuel dos Reis Machado. Ele foi o maior capoeirista de todos os tempos, o libertador da capoeira, o paladino da cultura negra, quando ele foi o criador da luta regional baiana. Cognome sobre o qual a capoeira foi liberada na década de 1930 pelo interventor, perdão, da Bahia, Tenente Juraci Magalhães, da proscrição pelo Código Penal. Além de tirar a capoeira debaixo da pata do boi, como dizia nas suas palavras simples, iniciou em 1946. Durante o primeiro Congresso Internacional de Neuropsiquiatria em Salvador, promovido pelos professores Edício Pondé, aliás, Pondé e Carlos Cerqueira, fundador do Sanatório da Bahia, na casa do Babalorixá, aliás, Babalorixá, Camilo de Oxóssi, na ladeira da Vila América, antiga ladeira do Curupio. As exibições públicas das manifestações culturais afro-baianas ou afro-baianas, que incluíram naquela data o samba de roda, a capoeira regional naturalmente, e o candomblé, deixando de incluir o maculelê, que foi recuperado na década de 1950, graças a Tiburcinho de Jaguaripe, conduzido até Pimba por Decânio. Sua importância histórica só encontra paralelo naquela do mestre Pestinha, que conseguiu unir todos os demais mestres de sua época em torno de sua figura carismática e conservar o primitivo jogo da capoeira sob o nome de Angola. Fator de primordial valor na evolução histórica dessa brincadeira dos mestiços brasileiros. O outro grande mestre da capoeira é o mestre Pestinha, cujo nome dele é Vicente Joaquim Ferreira. Pestinha é o primeiro em sua arte, senhor da agilidade e da coragem, disse Jorge Amado, baiano, de Salvador do Pelourinho. Pestinha foi o grande mestre da capoeira Angola, aperfeiçoando a arte centenária dos escravos. Ele organizou uma escola, estabeleceu um método de ensino com base nas antigas tradições e ainda escreveu o primeiro livro do gênero, onde expõe a sua concepção filosófica. Foi com o mestre Pestinha que foram instituídas as cores amarelo e preto para o uniforme dos angoleiros,
E a constituição da bateria é composta por três berimbau, dois pandeiros, um atabaque, um reco-reco e um agogô. Capoeira é tudo o que a boca come, dizia ele na sua singular filosofia. Formou capoeiristas como João Grande, João Pequeno, Curió e tantos outros. E o mestre João Grande, cujo nome é João Oliveira dos Santos. João Grande foi um dos mestres principais discípulos. João Grande foi um dos principais discípulos do mestre Pastinha. Por mais de 40 anos, o mestre João Grande tem praticado e ensinado capoeira Angola. Ele viajou para a África, Europa e América do Norte, praticamente o mundo inteiro, onde ensina atualmente em sua academia na cidade de Nova York, ou New York, como queiram. De lá, ele continua mantendo intercâmbio com a Bahia e acompanhando a movimentação da Associação Brasileira de Capoeira Angola. No mestre João Grande, vamos para o mestre João Pequeno. E antes do mestre João Pequeno, vamos para as primeiras participações do dia. Alô, boa tarde, Reinaldo. Boa tarde! Ô, louco! Meu áudio tá alto aqui. Tá uma loucura isso. Vamos ficar sem o fone que tá melhor. É isso aí, JP no lance. Olha só, quem tá passando aqui é a Miriam Taborda. Ela falou assim: o programa tá legal, hein? Tô gostando de saber sobre a capoeira. E ela fala. Você acha que a capoeira vai fazer parte dos Jogos Olímpicos? Olha, por enquanto eu acredito que não, apesar de ser uma cultura afro-brasileira, faz parte da cultura brasileira, mas eu acredito que não vai, por enquanto eu acredito que não terá participação nos Jogos Olímpicos, porque talvez não faça parte de uma cultura total. Por exemplo, o karatê, ou melhor, o judô, que é um esporte olímpico, que é de luta. O judô, apesar de ser praticado há muito tempo, ser, vamos assim dizer, feito lá no Japão, ser todo projetado no Japão, o judô se espalhou por todo o mundo. Tem muita gente lutando o judô em todos os países. Eu acredito que a capoeira ainda vai demorar, ainda tem alguns outros esportes que estão na lista de espera, vamos assim dizer, para entrar no ciclo olímpico. Talvez eu acredito que a capoeira ainda vai demorar um pouquinho. É, quer dizer, precisa que mais países estejam aí praticando, né? Para que aí a coisa possa, o esporte, a capoeira, possa participar das Olimpíadas, né? Exatamente, precisa de uma participação muito grande, ser um pouco mais popularizada. Apesar que tem alguns esportes mesmo no ciclo olímpico que não é tão popularizado, mas a grande maioria dos esportes são todos popularizados, como o caso de futebol, tênis, natação, atletismo, vôlei, basquete e tantos outros. Perfeito, JP. Tá esclarecidíssimo pra gente e segue com você. Muito bem, amigos, voltamos. Agora vamos falar sobre ele. O mestre Caiçara. Mestre Caiçara Antônio Carlos Moraes.
Caiçara marcou época na história da capoeira. Provocante, controvertido, alegre, atrevido, simpático. Formou uma das equipes mais brilhantes da sua época. Seus alunos primavam por exibir uma capoeira bonita e se virar eficiente. Nas palavras de Eduardo, da Associação de Clube de São Salomão, Recife, Pernambuco, foi uma das lendas vivas da capoeira, na verdade, a Associação de Capoeira de São Salomão. Sua história mais parece tirada de livros de ficção, numa época em que o Pelourinho não tinha o glamour de hoje. Mestre Caiçara ditava das regras num território de prostitutas e cafetões, de traficantes e malandros. Todos tinham que pedir a sua bênção. Gravou um dos principais discos da capoeira Angola, onde exemplifica os diversos toques do berimbau, além de cantar ladainhas e sambas de roda. Você que está ligado aqui na rádio exclusiva, no YouTube, no Facebook, também todas as mídias digitais, está conosco. Muito obrigado pela sua audiência e pela sua preferência. Sempre lembrando que estamos sempre ao vivo a partir das 14h30. Toda segunda-feira, às 14h30, com JP no lance para vocês, até às 15h30, com todas as emoções e informações de todos os esportes, amigos da rádio exclusiva do YouTube, de todo o Brasil, do Facebook, do Instagram, de onde você estiver nos vendo. Muito obrigado pela sua audiência e pela sua preferência. Estamos falando sobre o capoeirista por causa do Dia da Capoeira. Estamos falando sobre os principais mestres da capoeira. Sobre tudo que você quer saber da capoeira. E daqui a pouquinho tem muito mais para você. Não percam. Muita coisa ainda nessa segunda-feira, amigos de todo o Brasil. E a capoeira na música? A música. E a capoeira tem uma relação íntima. E vários músicos brasileiros compuseram ou interpretaram músicas baseadas na manifestação cultural, como Vinícius de Moraes, que compôs Berimbau, Gilberto Gil com Domingo no Parque, Caetano Veloso com Meia Lua Inteira. Aliás, essa música aí do Caetano Veloso com Meia Lua Inteira, antes, para quem não sabe, me faz lembrar o ano de 1989. Em 1989, Caetano Veloso colocou essa música, Meia Lua Inteira. Na verdade, foi a TV aberta no, na novela Tieta, que era a novela das oito daquela época. Uma das principais músicas daquela novela era essa, Meia Lua Inteira. Baden-Powell com Canto de Ossanha e Elisa Regina com Lapinha, entre outros. Essas são algumas das obras musicais mais relevantes influenciadas pela capoeira. Aliás, só são músicas de gente assim extremamente talentosa, extremamente que tem ligação com a cultura popular brasileira. São pessoas de alto gabor, de gabarito muito alto, culturalmente falando. Apesar de eu não concordar com algumas pessoas em seus aspectos pessoais, políticos, etc., isso não vou entrar nesse nível aí,
mas culturalmente são pessoas que foram extremamente relevantes para a música, para a cultura brasileira. E é por isso, meus amigos de todo o Brasil, é por isso que estamos falando sobre o capoeirista, para aumentar o esporte, para aumentar a importância do esporte, para aumentar a importância da cultura brasileira. Porque é isso que falta aqui no Brasil. Falta cultura, falta estudo, falta ensino. Eu não estou aqui a fim de politizar o tema, mas, como a gente sempre fala, o esporte na vida do brasileiro, o esporte na vida do povo, na vida das crianças, vai fazer bem para elas, vai fazer bem para vocês, amigos de todo o Brasil, tanto para o corpo quanto para a mente. Porque com esporte você acaba aprendendo a ser mais irmão, a ter dignidade, responsabilidade, saber perder, saber ganhar. Você aprende também a ser um pouco mais ser humano, amigos de todo o Brasil. Por isso que todo mundo fala, pratique esporte. Apesar de todas as dificuldades que todo mundo já sabe históricas do Brasil em se investir nesse segmento. Mas isso são outros 500. E sabe qual é a conclusão que chegamos nesse dia do capoeirista? É que fizemos esse programa em homenagem a esse grande esporte, que é a capoeira, e ao dia do capoeirista e seus grandes mestres. A você, meu amigo de todo o Brasil que viu esse programa conosco, a você, meus amigos, sintam-se homenageados, sintam-se felizes por falarmos sobre a capoeira, por falarmos sobre esse esporte afrodescendente, por pelo menos termos aberto um pouquinho da porta para mostrar para você que não sabe, ou para você que sabe e estava interessado há muito tempo sobre a capoeira. Estamos aqui para mostrar para você a variedade de esportes aqui do Brasil e do mundo. Evidentemente, todo mundo sabe que o nosso carro-chefe, na maioria das vezes, vão ser os esportes mais populares do Brasil, como futebol, vôlei, basquete, automobilismo, tênis, enfim. Mas aqui sempre vai ter espaço para todos os esportes. E é para isso que estamos fazendo esse programa, com muito amor e com muito carinho. Agora, na sequência desse programa especial, vamos para um momento que todo mundo queria. Um momento esperado por todos. Vocês, meus amigos de todo o Brasil, agora vão saber quais são os seus jogadores, os principais jogadores do Brasil e do mundo. Os craques que estão fazendo o aniversário da semana. É ele, o jogador mais jovem a disputar uma Copa do Mundo com 16 anos de idade em 1966 na Inglaterra. Ele que jogou na seleção brasileira, no Santos e Pelé e também no Sport Clube Corinthians Paulista. Depois jogou na seleção brasileira de Masters. Senhor Jonas Eduardo Américo, Edu. Campeão do mundo em 1970 com a seleção brasileira de Mário Jorge Lobo Zagallo. O jogador mais jovem a vestir a camisa da seleção brasileira com 16 anos de idade em 1966.
Também jogou a Copa de 1974. Depois, jogou no Corinthians em 1977. Nos anos 80 e 90, jogou na Seleção Brasileira de Sêniors, que depois virou a Seleção Brasileira de Masters, sob o comando do eterno e saudoso Luciano do Vale Queiroz, o maior locutor esportivo do Brasil. Senhor Jonas Eduardo Américo Edu, fazendo 72 anos. Craque, craque, craque de bola, bom garoto. Campeão do mundo com a Seleção Brasileira de 1970. Vamos todos juntos para frente, Brasil. Salve a seleção. Parabéns, Edu. Felicidades e tudo de bom para você. O próximo? O próximo também jogava bola. Bom, bom, bom de bola, garoto. Estou falando do senhor Leandro Amaral. Leandro Camarado Amaral, filho de Júlio Amaral. Jogou na Lusa Veneno, no Palmeiras, no Real Madrid, no Ituano, no Vasco da Gama, Fluminense, em tantas outras equipes. Também jogou na Seleção Brasileira de Futebol. Leandro Camarado Amaral. 6 de agosto de 1977. 44 anos com o senhor Leandro Amaral. Leandro Amaral, que é um dos grandes atacantes da história do futebol brasileiro. Bom de bola, garoto. Bom de bola, atacante. Grande Leandro Amaral. Esse fantástico atacante fazendo seus 44 anos. Parabéns, Leandro Amaral. Grande garoto. Parabéns. Show de bola. O próximo da nossa lista, esse cara foi artilheiro do Campeonato Brasileiro, jogou muito no Paraná Futebol Clube, foi disputado por várias equipes naquela época, várias equipes grandes e importantes. Estou falando do senhor Josiel da Rocha. Josiel da Rocha, também conhecido como Josiel, nascido em 7 de agosto de 1980. Ele que jogou no Brasiliense do Distrito Federal. Depois foi para o Juventude do Rio Grande do Sul. Passou por Paraná, onde fez um campeonato espetacular. Várias equipes estavam atrás dele, do senhor José Alda Rocha. Depois do Paraná, ele foi para o Flamengo. Jogou bem no Flamengo. Já parou de jogar bola, mas era um bom atacante, fazedor de gols. Não era craque de bola, mas era fazedor de gols. Colocava a bola no pé dele, é rede, é bola na caçapa. 7 de agosto de 1980, 41 anos. Parabéns, Josiel. Felicidade, saúde, sucesso para você. Tudo de bom, meu amigo, minha amiga. Tudo de bom, garoto. O outro que vem aí também era bom de bola. A próximo jogador, ele, senhor Clemerson de Araújo Soares, nascido em 8 de agosto de 1977, 44 anos para ele, o popular Araújo. Araújo, que jogou na Seleção Brasileira de 99, na Seleção Olímpica também daquele ano. Araújo, bom jogador, revelado no Goiás, jogou no Cruzeiro, grande Cruzeiro, que está numa situação degradante atualmente, mas ele é bom, bom, bom atacante de bola, Araújo, 44 anos para ele. Grande figura, Clemerson de Araújo Soares. Araújo, 8 de agosto de 77. Parabéns, Araújo. Felicidades. O próximo da nossa lista também era bom de bola. E também é o rei do acesso. Um dos reis do acesso, né? Lá no Nordeste, ele é Deus. Estou falando do senhor Givanildo José de Oliveira. O popular Givanildo Oliveira.
Givanildo, nascido em 8 de agosto de 48, jogou no Corinthians em 77, na Copa de 78, no Santa Cruz em 79, no Flu em 80, também no Sport para encerrar em 83. Givanildo Oliveira, 8/8/48, 73 anos, no Norte e Nordeste ele é rei. Ele fez vários bons trabalhos naquela região, principalmente em Recife, com Náutico e com Sport. Também no Santa Cruz, um ótimo técnico, bom técnico, experiente, sabe tudo de bola, grande Givanildo, 73 anos para ele, parabéns, felicidade, saúde. O próximo da nossa lista jogou muito no Milan, há muito tempo atrás. Senhor Felipe Inzaghi, campeão do mundo com a Itália em 2006. Jogador rubro-negro, 9/8/73, bom até meio atacante, mas jogava muito. Ele arrepiava no Milan, craque de bola, Felipe Inzaghi. Grande, grande, grande garoto, espetacular jogador milanês, campeão do mundo em 2006 com a Itália em cima da França, na final lá na capital germânica de Berlim, no estádio Olímpico de Berlim, Inzaghi e companhia foram campeões do mundo naquela época. E hoje, com 48 anos, está fazendo a sua festa lá em Milão, na Itália. Grande Inzaghi! O próximo da nossa lista, Rodrigo Mendes. Rodrigo Mendes, que jogava no Flamengo. Revelado no clube de regatas Flamengo, depois passou para o Goiânia, passou muito tempo no Grêmio, bom atacante, jogou também no Novo Hamburgo, do Rio Grande do Sul, Rodrigo Fabiano Mendes, era um ótimo atacante. Ele não era super craque, fazia seus gols, era um jogador bem posicionado, bom de bola o garoto. Rodrigo Fabiano Mendes, o popular Rodrigo Mendes, nascido em 9 de agosto do ano 1975. 46 anos para Rodrigo Mendes, bom de bola o menino. Ele era empurrador de bola na rede. Não era um Romário, mas jogava demais. O próximo da nossa lista também jogava muita bola no meio de campo. Estou me referindo ao senhor Marcos Arouca da Silva. Arouca, nascido em 11 de agosto de 1986. 35 anos para ele. Arouca, que jogou muito tempo no Fluminense. Ele é revelado no Fluminense. Depois jogou no São Paulo Futebol Clube. Jogou também no Santos, no Palmeiras. Marcos Arouca da Silva. Teve passagens também, passagem rapidinha pela seleção brasileira. Bom meio de campo bom, versátil. Sabe chutar pro gol, bom driblador, desarma bem. Esse cara era bom de bola, grande Arouca. Fazendo 35 anos de idade. Parabéns, garoto. Felicidades. Sucesso. O próximo da nossa lista é ele. Jean Carlos Dondé. O Jean que passou pelo Atlético Paranaense. E jogou também no Fluminense em 2006, naquele bom time do começo dos anos 2000 do Atlético Paranaense, que tinha o Petralha como
com o seu presidente, Jean Carlos Dundé, 12 de agosto de 83, 38 anos para o senhor Jean Carlos. Parabéns, Jean, tá na tela. Felicidade, saúde, tudo de bom para você. Ah, o próximo da nossa lista? O próximo da nossa lista é ele, nascido em Osasco. Começou no Sport Clube Osasco. Foi revelado pelo São Paulo, aliás, foi revelado no Osasco, mas foi nacionalmente conhecido no São Paulo Futebol Clube. Depois passou o mundo, ficou no exterior na Europa. Depois foi para o Palmeiras, Cruzeiro. Esse aí, craque de bola. Jogava demais. Atacante de lado, não é centroavante, atacante de lado. Extraordinário jogador. Forte, raçudo, com vontade, determinação, veracidade. Kleber Giacomassi de Souza Freitas. Kleber, vírgula, o gladiador. Kleber, o gladiador. Nascido em 12 de agosto de 1983. 38 anos para Kleber, o gladiador. Fazendo muitos aniversários, você e o Kleber Gladiador, esse forte, esse raçudo, esse fantástico jogador, tá aí com a camisa do Grêmio, também jogou no Palmeiras, jogou no São Paulo, jogou no Cruzeiro, jogou no Grêmio. Kleber Giacomassi de Souza Freitas, 38 anos para ele. Parabéns, Kleber. Felicidade, saúde, tudo de bom. O gladiador, este forte e eficaz atacante do futebol brasileiro. Parabéns, saúde e felicidade. E para você, para você, para você, para você de todo o Brasil que está nos vendo. Parabéns, felicidades, curta seu dia com alegria. Muito bem, amigos de todo o Brasil. Voltamos. Voltamos ao vivo falando sobre as curiosidades da Copa do Mundo, aliás, as curiosidades da Olimpíada de Tóquio. Nesse momento, nesse sprint final, estamos por volta das 3h10, 3h09 da tarde, amigos de todo o Brasil. E as curiosidades da Olimpíada de Tóquio. Porque, infelizmente, ela acabou. Ela se foi. A gente curtiu, a gente se emocionou, a gente vibrou. Fizemos festa, choramos, nos decepcionamos. Mas a Olimpíada de Tóquio chegou ao fim. Agora. Só em 2024. Daqui a mais ou menos 3 anos. Na capital francesa, em Paris, França. Mas, antes disso, vamos mencionar 7 curiosidades. São 7 curiosidades e inovações da histórica Olimpíada de Tóquio. Do outro lado do mundo, os antípodas. Para quem não sabe o que é antípodas, são pés contra pés. Antípodas. A começar, vamos falar sobre os robôs, a transmissão online ao vivo e uma atleta de 66 anos competindo. Só isso é só um aperitivo. Tem muito mais, tudo isso e muito mais, amigos de todo o Brasil. Não percam, não percam. Porque os Jogos Olímpicos terminaram. E além da imersão das notícias ou polêmicas, estamos tendo um pequeno gostinho de algumas novidades que só os japoneses puderam nos proporcionar.
um país mundialmente conhecido pela cultura única e as inúmeras invenções tecnológicas, prepara uma série de surpresas para os atletas e torcedores mundo afora. Estamos aqui algumas, se liga nessa aí que a gente vai falar para você. E o que esperamos, o que a gente viu e esperou do evento esportivo? Foi um equilíbrio entre gêneros, jogos mais sustentáveis e outras novidades. Os Jogos Olímpicos de Tóquio Números. A Olimpíada de Tóquio é medalhista em diversidade. Longe, mas nem tanto. Quem estava vidrado nas competições já deve ter visto em algumas modalidades uma televisão instalada nos ginásios e a arena chamada Athlete Moment. Ali estavam as famílias e os amigos dos atletas conectados por uma videochamada para que os competidores pudessem interagir à distância com seus principais fãs. Depois de 2020, ano que o Zoom virou parte de nossas vidas. Até a NBA, meu amigo, minha amiga, você ligado? Até a NBA contou com uma plateia digital. Essa foi uma solução que o Comitê Olímpico trouxe para dar um quentinho a mais no coração dos atletas. Claro, os convites foram enviados pelos próprios competidores. Cada um recebeu 5 links e os convidados se inscreviam pelo site oficial das Olimpíadas. E aí eles depois conversaram com seus familiares para matar a saudade. Nada como a tecnologia para você ficar mais perto dos seus familiares. Esse é o lado bom da tecnologia. É o que a gente tem para hoje, nesse momento onde temos tecnologia gigante e um mundo cheio de pandemia. É um mundo antagônico. É a parte paradoxal do mundo, essa que é a verdade. Também tivemos os atletas robôs. Eles não poderiam faltar, não é mesmo? Quem viu a partida de basquete entre França e Estados Unidos se surpreendeu com a cesta de 3 pontos do Kue. Quem é Kue? É o robô da Toyota, programado para acertar cestas de curta distância com praticamente 100% de exatidão. É? 100% de exatidão. É uma mistura de Michael Jordan com Karl Malone, Patrick Ewing e assim vai. Só para você ter uma ideia. É Magic Johnson, Charles Barkley. Esse time dos Estados Unidos era espetacular em 92. Há quem goste e há quem tenha medo desses avanços da inteligência artificial. Certamente os jogadores de basquete agora estão com a segunda opção. Muito, muito, muito mais que mascotes. Os substitutos de Vinícius e Tom. Os mascotes dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio 2016 são Mirai Toa e Sonic, que são dois robozinhos inspirados em desenhos animados que carregam várias simbologias, ou para quem gosta é anime. Anime para mim é a mesma coisa que desenho animado. Eles foram escolhidos por crianças de ensino básico japonês, entre mais de 2.000 ideias, sendo que Mirai Toa significa a junção das palavras futuro e eternidade. E Soulmate é um nome derivado de um tipo de flor de cerejeira, que é o símbolo do Japão, e que dá forma também à tocha, por isso sua cor rosa. Além disso, tem a câmera supersônica. Que câmera? A ScanVision Miria é uma câmera fotográfica que grava até 10 mil imagens por segundo. A mais avançada da história da fabricante Omega. E vai render muitos cliques inusitados nas provas de atletismo.
E como teve clique, olha, eu vou te dizer um negócio, a gente vê as provas de atletismo, principalmente de 100 metros, que nem dá para ver direito, tão rápido que é, mas era de uma imagem, de um acabamento, parecia uma coisa, um quadro de pintura. Era uma coisa fantástica o que acontecia. Era uma visão magnífica da pista de atletismo lá de Tóquio, no Japão. Olha, meus parabéns, porque foi assim extraordinário. Extraordinárias imagens. Além disso, também ajuda a esclarecer com precisão a classificação e os tempos nos sprints e provas de corrida. Sorte do próximo Usain Bolt, que vem por aí. A sustentabilidade nos mínimos detalhes. As camas de papelão da Vila Olímpica já deram o que falar. Uma das brincadeiras dos atletas, inclusive, foi filmar saltos sobre o colchão para comprovar que não são anti-sexo. E aguentam até 200 quilos. A ideia é olhar para o futuro. Uma vez que substitui a compra e o descarte de milhares de camas que iriam ser usadas no máximo por um mês pelos residentes da vila. Outras curiosidades sustentáveis dos jogos são as medalhas. É, para você que acha que é a medalha de ouro mesmo, prata e bronze, não é bem por aí. Sabe por quê? Porque as medalhas são feitas de metais vindos de 78.985 toneladas de celulares eletrônicos reciclados. E os pódios, sabe os pódios que os atletas estão em cima comemorando? Foram feitos de plástico reutilizado, impressos em 3D. São coisas assim bem interessantes, tá? Das Olimpíadas de Tóquio, uma Olimpíada, eu diria, até além de tecnológica extraordinária, de extremo bom gosto no sentido ambiental, foi extremamente oportuna essa Olimpíada. E agora vamos para as participações, pois não, Reinaldo? É isso aí, estamos de volta. Muito bem. Você começou a falar das curiosidades da Olimpíada e aí já apareceu pergunta de Olimpíada por aqui. Wilson Souza, olha só, ele quer saber. O que que ele quer saber? Sumiu a pergunta aqui, apareceu, tá aqui. Ele quer saber o seguinte: o que você acha do Brasil, do pessoal do masculino de vôlei? Foi uma decepção? Ele pergunta. É verdade. A seleção brasileira de vôlei masculino foi uma verdadeira decepção nessa Olimpíada. E por que a gente fala que foi uma decepção? Porque o Brasil foi para a semifinal, perdeu, não jogou muito bem. A gente esperava um pouquinho mais. Depois pegou a Argentina na fase de disputa pelo bronze de terceiro lugar, acabou apanhando da Argentina. A gente esperava um pouquinho mais de vontade, de determinação da seleção brasileira masculina. A expectativa que, nossa, dos jornalistas e quem acompanha o vôlei, por ser o vôlei masculino sempre no topo do esporte, a gente esperava ele um pouquinho mais na sua parte ter chegado à final. Se ia perder ou ganhar, isso são outros 500. A gente não pode. Faltou aquela garra de Bernardinho. Provavelmente sim, mas eu não vou criticar o técnico da seleção brasileira, que é o Renan Dalzotto, grande Renan, atleta que também foi atleta da geração de prata em 1984, mas ele até convocou bem, são coisas que acontecem no esporte. E para quem não sabe, o Renan Dalzotto, aliás, além de ter sido um atleta espetacular, ele aqui com o time de Florianópolis,
Ele ganhou absolutamente tudo. Campeonato Nacional, Copa Brasil, Campeonato Mundial de clubes. Então, o técnico brasileiro não é incompetente. Foi uma questão, talvez, acho que de sorte. Mas é que, por exemplo, a gente tinha uma expectativa um pouquinho melhor sobre a Olimpíada em si, o desempenho do time Brasil. Poderia ter sido um pouquinho melhor. É claro que a gente não vai chegar a ser primeiro ou segundo do mundo, porque a gente sabe como é que o esporte é tratado e investido aqui no Brasil. Não vamos fazer hipocrisia. Mas a gente tinha expectativa de estar um pouquinho acima da tábua de classificação das medalhas. Muito bem, quer dizer, muito ruim, né? Mas enfim, e quem tá Por passando aqui? Sim. outro lado, teve algumas surpresas agradáveis, agora eu não me recordo de cabeça, mas teve algumas surpresas que venho para, vamos assim dizer, o que teve de alguma decepção de um lado, a surpresa acabou equilibrando o meio do caminho do Brasil. É, e sempre lembrando que essas surpresas vêm da garra de cada um, cada brasileiro, né? Porque se depender de investimento, nós estamos ferrados, né? Exatamente, estamos no mato sem cachorro. E a gente não vai falar isso desde já, porque eu ouço essa história de investimento e piriri pororó desde 88, 92, faz tempo. História antiga mesmo. História É, antiga. Marcos Villani está passando aqui e ele fala o seguinte. O que você achou da seleção brasileira de futebol masculino? Foi absolutamente espetacular. O André Jardine fez um trabalho magnífico, convocou principalmente os principais jogadores que tivemos na seleção brasileira. E a seleção brasileira, na base da garra, vontade e determinação, e da sorte, quem diria, acabou ganhando seu bicampeonato olímpico. O Brasil, que foi extraordinário, jogou muita bola. Pegou times de alto padrão e pegou um time de alto padrão também, a Espanha, e acabou sendo um jogo de arrepiar, como todo mundo já imaginava. E na base da emoção e dos pênaltis, o Brasil acabou ganhando o seu bicampeonato olímpico. Parabéns ao André Jardine, parabéns a todos esses fantásticos jogadores. O Santos, que estava no gol, a tantos outros jogadores que estavam presentes, fazendo o Daniel Alves, que foi um dos principais jogadores dessa equipe. Parabéns, foi fantástico, apesar de todos esses entraves que teve. Muito bom. É isso aí, JP. Você agora continua nos últimos minutos do segundo tempo. É com você. Vamos nessa que é boa beça. E os atletas sêniores? Por que não vai ter atletas sêniores na Olimpíada? Sim, claro. Mais uma estatística para essa edição dos Jogos Olímpicos. A atleta mais sênior, ou veterana, é a australiana Mary Hanna, de 66 anos, que competiu em hipismo pela sexta vez na sexta Olimpíada dela seguida, meus amigos. Para você ter ideia, são 24 anos disputando a Olimpíada. Vale também assistir à apresentação de Osaka Chusovitina, de 46 anos, atleta do Uzbequistão, que fez história ao ser a atleta mais velha a se apresentar na ginástica olímpica. Vale a pena pesquisar no YouTube ou no YouTube, como queiram, a apresentação dessas atletas e as curiosidades das medalhas olímpicas. Os ganhadores recebem as premiações produzidas a partir de materiais reciclados, como já dito anteriormente. Além da beleza da apresentação dos atletas, a Olimpíada de Tóquio também ganharam pontos pela consciência ambiental, pois as medalhas foram produzidas com uso de 78 mil toneladas de lixo eletrônico. Assim, o ouro, a prata e o bronze encontrados em componentes como as placas de circuito de computadores, os celulares e câmeras digitais, por exemplo, foram reaproveitados. A deste material reciclado
foram extraídos 35 quilos de ouro, 3.500 quilos de prata e 2.200 de bronze, utilizados para a confecção ou para a fabricação de 5 mil medalhas para o evento multiesportivo. Segundo o Comitê Olímpico Internacional, também conhecido como COI, todo o material foi coletado entre o período de 2017 e 2019 nas lojas da NTT Docomo, que é a principal operadora de celular do Japão. Para você ter uma ideia, como fosse a TIM, a Claro, ao Vivo, alguma dessas grandes operadoras aqui do Brasil, é essa NTT Docomo. Para você ter uma ideia da grandeza que é. Uma das curiosidades das medalhas dos Jogos Olímpicos é que a de ouro dada ao primeiro colocado, na verdade, é feita, sabe do quê? Prata reciclada. É, meus amigos, prata reciclada. Ela é coberta com apenas 6 gramas de ouro e pesa 556 gramas. Já a medalha de prata dada ao segundo colocado pesa 550 gramas. E ela é produzida com prata pura. É prata pura. Espetacular. E a de bronze, que fica com o terceiro colocado, tem 450 gramas. E é composta por latão vermelho. Ou seja, esse latão vermelho é feito de 5% de zinco em sua composição e os outros 95% é de cobre. E quem é que fez essas medalhas olímpicas? As medalhas da Olimpíada de Tóquio foram feitas pelo designer do Japão, Junichi Kawanishi. Ele foi vencedor de um concurso com 400 participantes. Também foi responsável pela criação das medalhas dos Jogos Paralímpicos 2020 e design Award Bronze, Itália para a Riga Internacional Marathon Medal. Kawanishi tem experiência em realizar projetos de sinalização, gráficos espaciais e produtos para espaços públicos, hotéis, escritórios, assistência médica e instalações comerciais. E é a segunda vez que o Japão está sediando uma Olimpíada em Tóquio. O Japão já é veterano em sediar os Jogos Olímpicos de Verão. Esse grandioso evento esportivo já aconteceu no país em 1964 e foi um marco importante na história mundial por ser a primeira vez que um destino asiático teve a chance de realizar uma Olimpíada. Essa edição também ficou lembrada pela restauração, ou seja, recuperação e superação do Japão, que conseguiu se reerguer pós-guerra, a Segunda Guerra Mundial, evidentemente, e mostrar para o mundo que era um lugar amigável, pacífico, tecnológico e aberto. E Tóquio? Tóquio não é apenas uma cidade. Ainda existe bastante confusão e confusão a respeito de Tóquio. Afinal, é uma cidade? A resposta é sim e não, já que a capital japonesa, além de ser uma cidade, também é considerada uma província equivalente aos estados brasileiros. Sendo assim, pode-se entender Tóquio como uma região metropolitana que possui mais de 23 distritos. E as novas modalidades que teve na Olimpíada foi o surf, skate, escalada esportiva e karatê estrearam em solo japonês. Além disso, beisebol e softball voltaram ao programa olímpico depois de se ausentar das suas últimas edições dos Jogos. Uma curiosidade interessante é que os esportes que retornaram certamente foram os mais disputados pelos anfitriões, já que adoram beisebol e seu time de softball ganhou o ouro olímpico em 2008. E essa Olimpíada do Japão foi muito cara, porque as estimativas mais recentes afirmam que os organizadores da Olimpíada de Tóquio gastaram mais de 20 bilhões com B de bola de dólares para produzir o evento. Para se ter uma noção, foi o dobro gasto nas últimas Olimpíadas do Rio de Janeiro. Ou seja, deu mais de 100 milhões de reais, para ter uma ideia. Foi uma cerimônia de abertura memorável. O show de abertura da Olimpíada de Tóquio aconteceu no dia 24 de julho. A cerimônia contou com alguns dos personagens mais famosos da cultura pop japonesa e também com o uso de muita tecnologia. Tivemos os embaixadores das Olimpíadas de Tóquio,
além dos mascotes oficiais, houve embaixadores um tanto quanto inusitados. Isso porque nesse time estão algumas das figuras da cultura pop mais importante do Japão, como por exemplo heróis de desenhos, manga e videogame. Confira alguns dessa lista. Sailor Moon, que é uma série de mangá escrita e ilustrada por Naoko Takeuchi. Naruto, desenho que conta a história de um jovem ninja. Goku, do Dragon Ball Z, inspirado no próprio romance mitológico Jornada do Oeste. Curiosamente, Goku é uma expressão japonesa utilizada para fazer referência à quantidade de arroz que uma pessoa consome durante um ano. Hello Kitty. Lembra a Hello Kitty, aquela bonequinha bonitinha? Apesar do bigode, das orelhas e do nome, ela retrata uma jovem Jijinka. Astro Boy é a referência na área dos mangás. O Pac-Man, sabe aquele Pac-Man, aquele que come? É ele mesmo. Garoto amarelo e redondo, capaz de usar as frutas de poder para devorar os fantasmas. E o Mario Bros, o jogo eletrônico da aventura. Grande Mario Bros, Santa Pizza de Mozzarella, Luigi. Tocha Olímpica. A Tocha Olímpica de 2020-21 homenageou a flor mais tradicional do Japão, a cerejeira. Assim como as medalhas, ela também foi feita com material reutilizado das habitações temporárias construídas para as vítimas do terremoto de tsunami de 2011. Um fato muito interessante é que a tocha foi projetada com a mesma tecnologia de ponta dos trens bala japoneses, de maneira que deixou a chama ainda mais resistente a qualquer ambiente. E você? E você? Você sabe de mais alguma curiosidade? Escreva nos comentários e mande pra gente que no próximo programa falaremos. E a você, meu amigo, minha amiga, que esteve conosco desde as 14h30, são 3h30 em ponto aqui em São Paulo. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua preferência. Na próxima segunda-feira, às 14h30, estamos ao vivo, de volta, aqui na Rádio Exclusiva FM, no YouTube, no Facebook, em todas as mídias digitais, sempre, sempre com assistência técnica da King Play. Não esqueça, mande sua sugestão de pauta para nós, que é muito importante a sua participação. Muito obrigado a você que esteve nos vendo. Muito obrigado a King Play por essa assistência técnica fantástica. E a Rádio Exclusiva FM. Boa tarde, São Paulo. Até a próxima segunda. Boa tarde, Brasil. Tchau, tchau. Fui.